vocês, tá começando mais um vídeo do meu canal, esquece. Parte 2 do enxoval do Pietro aqui no Brás. Vou sair agora às 5h30 da manhã e já tá um sol. Imagina o calor que não vai fazer hoje. E vai eu, minha madrinha, minha mãe hoje, e eu vou mostrando pra vocês. No vlog anterior não deu pra me mostrar muita coisa, né? Porque lá é um pouco perigoso pra gravar, mas o que eu puder gravar hoje eu vou gravar. Então, se você tá gostando desse vídeo, deixa muito like, se inscreve aqui no meu canal e bora pro vídeo. Agora a gente vai tomar um café, nada fitness, né? Porque um risoles e tá chegando um suco de laranja. Tô com a minha listinha aqui hoje. Hoje eu tô mais preparada do que ontem. Minha mãe tá comigo, né? Claro. Pedi um pão de queijo, gente. Tanta coisa gostosa. Pedi pão de queijo, tá bom. E é isso. Esse é o nosso cafezinho. Depois a gente vai partir pra rua, porque as lojas estão abrindo agora. Faz o 2 todo? Faz 2 todo. Esse aqui é do Safari. Tô vendo agora. Tô vendo agora os kit beijo. E é o tema do Safari. Esse é assim. Esse aqui já é outro modelinho. Esse mais claro. Mano, lateral. Aí, tá. Tá bom. A lateral pra mamar, a lateral. É esse de 0 meses? É, 0 meses. E esse daí? Ah, esse aqui é com 2. Reduz a cólica. Ai, que chique. Nossa, é. Meu Deus do céu. Tô vendo agora a parte da mamadeira, chupeta. Ai, tô surtando, gente. Olha o precinho. Essa, a diferença é o bico, que imita o bico do peito. Tá? Essa é a clássica, o bico é normal. Mas é anticólica também, não entrar, essas coisas. Entendeu? Só muda porque aqui tem essa válvulazinha, então imita o bico do peito. Nossa, que lindo! Esse menino vai nascer com berço de ouro. E essa é a comum. Gente. E aí, gente? Depois eu tenho a com trocadora. Se você quiser ver, eu tenho a de R$369,90 e tenho a de R$500. Ai, gente, eu tô perdida. Tanta coisa. Eu tô com a lista aqui, mas eu nem sei. Peguei a mamadeira, né? Como eu disse pra vocês, peguei a da pétala. O kit da pétala que imita o bico do peito. Que vem o kitzinho. Agora a chupeta, gente. Olha o preço. R$45. Nem sei se a criança vai pegar. Mas eu queria dar 20, né? A hora que a mãe chora e o filho não vê. Ó, minha mãe pegou 2. Esse aqui é o quê? Fralda e coelhinho, kit de coelhinho. Deixa eu ver. O meu não tinha isso aqui na minha época. É. Tem até agora o negócio. Tem esse aqui também e tem esse. Então eu peguei essa chupetinha aqui, ó. 06 meses, dá 20. Com certeza. Esse menino vai nascer um berço de ouro, viu? Mãe dele e pai dele que surte. Minha mãe tá aqui vendo as coisas que eu me irrito. Por exemplo, manta. Esse daqui é de nuvenzinha, estrelinha. Gostou? Gostei. Um verdinho. Vocês têm um cista de 3? Tem, porque uma tá usando, outra tá lavando, outra é reserva. Nossa senhora. Essas aqui de baixo aqui, ó, esse marronzinho. Não tem 4. Nossa, por que 99? Porque é com soft. Ah, não gostei mesmo. Vamos pegar outro. É com soft. Nossa, bom esse negócio aí. Achei esse kitzinho aqui, ó. Com vários, R$12,99. Deve ser pequenininho, mas tô levando outros kits que é bem grandão. Então já tem bastante. Lindo. Né? Lindo, né, galera? Moça, nem tira tudo que ela quer. Acho que ela vai levar esse verdinho mesmo. O que vem aqui? É a manta. Não vem toquinha? Era pra vir, né? Mas passadinha, é menina. Acho que não. Tinha que ser um. Que nem esse verde de baixo. Puxa, menina. Esse aqui, ó. Esse é um pezinho. Compensa mais do que esse aqui, ó. Porque esse daqui vem. Ó, vou mostrar pra vocês. Esse daqui é o com pezinho. CP, Jennifer. Esse é o que? É o único. Não, esse é CP. Lindo. E aquele, esse aqui que eu peguei é P? É o único. Ai, meu Deus. Deixa eu ver. Esse fica mais bonitinho, ó. Esse aqui é mais calorzinho, né, ou não? Não sei. As bombas aqui. Agora o rapaz vai ajudar a gente a levar lá o carro. E a bomba. E a bomba.
Gente, agora chegou a minha vez, né? Eu saí de lá, depois, nem sei se eu gravei pra vocês, mas enfim. Aí eu tava pegando aqui os meus pijaminhas, né? E eu peguei esse daqui, só que no rosa. Esse daqui, ó, tipo, esse aqui é bem mais sexy. A turma queria que eu levasse esses daqui, mas eu não gostei. Aí eu peguei esse daqui que é rosa, que veio com o hobby, e já ele já é amamentação, tá vendo? E peguei outros conjuntinhos também, que depois eu mostro pra vocês melhor lá em casa, ó. Peguei três conjuntinhos e vou comprar um vestidinho pra sair da maternidade. Se for cesárea, né? A gente parou aqui no Mac, tá lotado. A gente ficou em ponto pelo aplicativo, gente. O mundo tá muito pra frente. Eu vou mostrar pra vocês o mundo. É o lanche, a coca, a batata e o refrigerante. O lanche, a batata, o refri e o sorvete. Aqui, gente, o combo. Minha mãe tá subindo com o guardanapo. Aí eu com minha batata tá aqui. É um Big Mac, a batata e o refri. E depois a gente pega o suco. Pode sair de lado e vai encher aqui, ó. Isso é mochilinha. Ai, chique, viu? Nossa, bebê. Se um dia me responder, ele vai ver só. Nossa, as bolsas aqui, gente. É um absurdo, mas vai ser esse daqui mesmo. É o kitzinho de rodinha. Esse bebê é muito chique. Aí eu peguei esse aqui, que é brancozinho, caramelo e azul. Agora o sofrimento aqui, ó, contratamos um carregador pra levar as coisas lá, porque a gente vai pegar o ônibus agora, mas 5 horas de viagem, tem muita coisa, muita coisa. Quando eu falo muita coisa, é muita coisa. Pronto, colocamos tudo ali, agora a gente vai pegar o ônibus, vai embora. Ufa, graças a Deus.